אנשים שרצו לאהוב מחדש, אבל אף אחד לא מביאה לי שיחה כמו שאת עושה. וחיפש בין כל הבחורות מי שתהיה אשתי, אבל לא מצאתי, זה שיגע אותי. הכל התחיל בסדר, אבל בסוף נגמר. שקר בכלל הדבר אמיתי, את כל מה שחלמתי שמגיע לי. Você é o sol da minha vida, a minha vontade. Você não é mentira, você é verdade. É tudo que dia eu sonhei pra mim. Verri paz e bem cola bajo outro me chefieste, mas não encontrei e fiquei na saudade. A colite que bece derrava só fumar. Você é o sol da minha vida, a minha vontade. A clocha que é birlala da varamiti. É tudo que dia eu sonhei pra mim. Eu sonhei pra mim. Eu sonhei pra mim. O programa de hoje está terminando. Você gostou? Eu espero que sim. Você pode assisti-lo novamente aos domingos, sempre no canal 26. 7 da manhã, 4 da tarde e 9 da noite. Esses são os horários oficiais. Ao longo da semana também reprisa várias vezes. E pela internet é muito mais cômodo, faço qualquer hora, youtube.com/fiergecom. Lá tem todas as nossas reportagens desde o início do ano. Você também pode passar lá na nossa página no Facebook e ficar atualizado do que acontece no mundo judaico. Muito obrigada pela sua companhia, nos vemos na semana que vem e fique agora com De Olho no Rio. Shalom aleinu ve al kol Israel. Yaseh shalom, shalom aleinu ve al kol Israel. Yaseh shalom.